Alô, Guiné. Alô, Guiné. Assalamu alaikum. Yo, assalamu alaikum. Voz inconfundível de Salif Keita ali na manhã informativa da Rádio África FM. 6 minutos para 7 horas. A altura que deveria vai parar na primeira edição do dia. É bom para contar a gente com a Oshuba Tuyugubissau. A meio próprio cigarro e sua cabeça engana por baixo ali, de facto. Teve que fazer grande exercício com a gente lá para poder capelar para não chegar ali. Tem que apanhar alguns pingos de água, mas a água tem manga ali na rua. Para tomar cuidado, casas, para tomar cuidado, porque a água enche. A estrada do bairro militar torna, transforma num rio autêntico. Rio de Jeba, para aproveitar a gente de Jeba. A cauca está bom, e a água ria manga dela, para a gente tomar cuidado, casa para que quem controla essa porta. Porque, infelizmente, não com polores de estrada. Está com polo de maneira que até diz que aqui é outra parte que a água tem que correr, a hora que a chuva cai, vai poder ir para outro lado. Pronto. Mas na estrada, tudo vira o oceano. Se eu chegar ao hotel Ledger para buscar bairro de ajuda, uou. E se eu chegar à polícia Calaboc para passar na Mandjenge e outro rio, enfim... Cauca está direito, Chapa de Bissau transforma também num outro rio, é o momento. Infelizmente, e bom, não começar a pensar na amanhã de compor uma estrada, como não tenho melhoria isto. Agora é final de semana, sexta-feira, último dia útil da semana. Ministro de Obras Públicas, Fidel Forbes, na bem fazer frente a Zique Schwab, para papiar de Zeploro. Não na para ali, não na volta de hoje. África FIA, fundada na verdade do amor e no sentimento de uma elevada consciência de panafricanismo.
Sana. Sana. Je vais de Rosane Koulibaly. Ok. Non, non, comme ça, car depuis, non, on a président de la République à seguir. Tá bom. Bom, Amadouro te ganhar, vou perder a voz com Amadouro. Vai vir fazer jornal. Olha, rapaz, mas eu vou te ganhar. Vou ser na deixa a voz com ele, tá bem? Vou seguir. Autêntico oceano de classe. Não, deixa eu dar na ordem. E ordem é para cumprir. Não é de maneira. A outra vai para outro tipo de jornal. Não vai começar. Não faço notícias. Eu vi só na Rosane, mas vai começar com o reconhecimento. Elogios que dá ao governo. Lá já não arranca. Mas pronto, tempo que está preparado para 8 horas. Muito bom dia, representante residente do secretário-geral das Nações Unidas, igualmente coordenadora do NOPIS, Rosane Koulibaly, destaca o desempenho e evolução do país depois das eleições presidenciais de dezembro passado. O presidente da República volta a afirmar que o combate à corrupção na parede do Estado e na base do intransigente na combate à corrupção. Esta mensagem alusiva a 3 de agosto, dia de mártires da Pendjikiti. Ministro porta-voz do governo assegurou que uma data de 3 de agosto deve servir de caminho para boas práticas rumo ao desenvolvimento do país. E apenas tópicos, desenvolvimento e já a seguir. Rosana, dois, com apoio, primeiro. Mais um dia, muito bom dia, representante residente da Secretaria-Geral de Nações Unidas na Guiné-Bissau, igualmente coordenadora do NOPIS, Rosane Koulibaly, destaca empenho e evolução do país depois das eleições presidenciais de dezembro passado. Koulibaly, na Papeba, hoje aqui na sede, encontro com o chefe de Estado, General Umaru Sissoko Embalo. Estamos felizes em ver que há vários progressos foram realizados após as eleições presidenciais de dezembro passado. Houve também implementação da Assembleia Nacional Popular. Vemos que os debates políticos continuam. Esta é a conquista bem-vinda. Também vemos, às vezes, infelizmente, em vez de